Atenção, jovens de escola pública que não querem só aprender sobre tecnologia, mas ajudar a transformar a comunidade em que vivem. O projeto Favela, em Belo Horizonte, que fomenta o empreendedorismo nas favelas, vai formar uma nova turma do Morrobótica, um curso que ensina ferramentas tecnológicas para alavancar novos negócios. Os livros podem nos levar a vários lugares. As histórias inspiram. As informações trazem conhecimento. E quem disse que livro fica velho? Por isso existem os sebos, as lojas que vendem publicações mais antigas para quem quer vender ou comprar um exemplar usado, mas conservado. E foi esse tipo de negócio que se tornou o empreendimento do Marcelo. O que motivou, primeiro, foi uma história de necessidade e história de amor, vamos dizer assim, de pessoas que se amam, que resolveram virar família. A ideia era vender alguma coisa para pagar uma conta de água, que seja, no caso da minha esposa, que na época namorada, meu pai, conversando com ela de umas ideias que ele tira, que ele tem isso de plantar sementes do bem por onde ele passa, fez ela vender algo pela internet. Ela lembrou dos 185 livros que tinha, começou a vender pelo Instagram. Não falta criatividade nem disposição. Quem deseja aprender precisa de estrutura e informação. E é aí que entra o Projeto Favela, uma plataforma de educação e aprendizagem colaborativa. Uma forma de conectar boas ideias com oportunidades. A gente trabalha com muito foco em apoiar negócios e projetos que estão dentro de favelas e periferias. Esse tipo de ajuda foi muito importante no planejamento do Sebo do Gueto. O projeto ajudou Marcelo a entender o mundo dos negócios. Eu entendi que eu pisei num chão, que eu sei qual que é a minha estrada. E essa estrada, ela tem um viés comercial, ela tem um viés tecnológico, porque nós estamos falando de um aplicativo. Mas a tecnologia sozinha, ela não é ninguém. Existe o aspecto social da missão final da distribuição, da democratização da leitura, e precisa de agentes, de pessoas, de inovadores, para depois ter novos adeptos a essa ideia. A plataforma também auxilia no planejamento, que é essencial a um negócio. Estar organizado ajuda na captação de recursos e investimentos. O Sebo do Gueto, que faz parte da Rede do Gueto, já pensa nos próximos passos. A ideia é lançar uma plataforma chamada Bookcoins, uma moeda virtual, que servirá para a troca de livros. O Sebo na internet é só um exemplo de como dominar a tecnologia também é importante para impulsionar novos negócios. E esse é mais um desafio do Favela: formar profissionais para a área de tecnologia da informação. Quanto mais gente dominar essa área, mais chances de alavancar novos negócios. O projeto Morrobótica é a porta de entrada para jovens das comunidades que desejam explorar suas habilidades e o potencial econômico do lugar onde vivem. Essa inventividade, essa criatividade, eu acho que às vezes ela é muito, não é vista como potencial, né? Então, assim, a gente tem essas pessoas dentro da favela, dentro da periferia, né? Que precisam ter acesso a essas tecnologias, para além, né, de toda essa tendência que a gente tem do pessoal começando a aprender a programar, a trabalhar com desenvolvimento de programas, de softwares também, mas entender também que a gente tem outras tecnologias, né? Nessa edição, o projeto vai contemplar 100 jovens de 14 a 17 anos com atividades online a partir de junho. Os adolescentes receberão um kit, incluindo tablet e chip de acesso à internet. O jovem, mesmo em negócios tradicionais, né, vamos dizer, negócios que a gente vê aí, o varejo de rua, também possam ressignificar esses negócios, porque hoje eles têm contato com produtos digitais e outras realidades digitais, então eles são capazes de otimizar e influenciar em negócios tradicionais, seja ali negócios da família, ou seja, aquele jovem que está começando a empreender, não é? Boa ideia não tem endereço. Seja na favela, nos grandes centros ou no interior, sempre vai ter alguém com uma proposta criativa e que pode virar um empreendimento de sucesso, desde que as oportunidades sejam equilibradas para todos. Enquanto isso não acontece, os projetos de incentivo são pontes para diminuir a desigualdade. As pessoas precisam de oportunidades na vida, várias oportunidades. Pelo menos que seja para errar, para acertar, para gostei, não gostei, quero, não quero. Mas oportunidade a gente tem que ter. As inscrições para o próximo Morrobótica terminam nesta sexta-feira, dia 27 de maio. Os interessados, jovens de 14 a 17 anos, têm que estar regularmente matriculados na rede pública de ensino e serem moradores das regiões do Barreiro,
Venda Nova ou Centro-Sul de Belo Horizonte. O endereço eletrônico para o cadastro é bit.ly/morrobótica. Outras informações no Instagram Mais Favela.